Boa noite a todos. Queremos, antes de tudo, agradecer a presença e a atenção de vocês, que é o que nos estimula a organizar esses eventos. Eu quero agradecer muito também a UFF, a Universidade, e a Faculdade de Economia em especial. Sabe, vocês não sabem disso, mas há uns 50 anos atrás, eu fui professor aqui e fui chefe, cheguei a ser chefe do Departamento de Economia da UFF. Oh, era lá numa rua, não tinha o campus da UFF. Então, isso só mostra duas coisas. Conto como eu estou velho e como a UFF melhorou. Mas a gente está aqui para novamente falar sobre a economia do Brasil. Desenvolvimento. O desenvolvimento é o nosso objetivo, quer dizer, o esclarecimento sobre a história e o acompanhamento e o debate sobre as forças positivas do desenvolvimento brasileiro é o nosso objetivo principal do centro, Celso Furtado, que tem o nome deste patrono, que foi o maior brasilianista que pensou o desenvolvimento do Brasil. E estamos vivendo um período extremamente difícil, qualquer previsão carece de fundamento, de bases fundamentais, então a gente aguarda para ver o que vai resultar disso tudo. Entretanto, a gente tem toda uma história de desenvolvimento que começou aí pelos anos, pós-guerra, depois de 45, pelos anos 50, principalmente, quando foi criado o BNDE e começou a se falar em desenvolvimento econômico. Antes não se falava, falava-se em progresso. A evolução dos países era descrita em termos de progresso. Depois, no pós-guerra, passou-se a usar essa expressão desenvolvimento, cujo significado demandou debates, discussões, estudos, aprofundamento, até se chegar ao conceito mais amplo de desenvolvimento, que não é só econômico, começou como desenvolvimento econômico, não é por acaso que o nosso banco se chama Banco Nacional do Desenvolvimento Econômico, porque quando se iniciou esse processo e esse debate mais acalorado, a gente encarava o desenvolvimento como tendo uma dimensão principal e absolutamente predominante, que era o desenvolvimento econômico. Depois isso foi ampliando para o cultural, social e etc. Mas voltamos é o nosso tema principal, e a cada evento a gente joga um pouco mais de luz sobre esse processo, sobre as qualidades, enfim, e as variáveis fundamentais, as variáveis estratégicas na produção de resultados em termos de desenvolvimento. É claro que a gente, quando isso tudo começou em 45, 50 até hoje, a evolução foi muito grande. O nosso país hoje já pode ser, já deve ser encarado como tendo uma dimensão desenvolvimentista muito importante. E, enfim, a gente tem uma dimensão territorial de potência, a gente tem uma dimensão demográfica de potência, e a gente tem uma dimensão econômica também de potência, embora
uma potência não do primeiro grau, mas importante, não assim, uma das 10 economias maiores do mundo. Quer dizer, o Brasil, nosso país, já é uma tem todas as características de uma potência, embora não passe pela cabeça dos brasileiros. Ainda a semana passada, né, participei de um seminário onde usou a palavra e se expressou muito bem um juiz, que era juiz da vara de família, porque era um evento de uma entidade que tratava de meninos de rua. E ele chamou muita atenção para o fato que é correntemente comentado de que falta ao brasileiro uma dimensão de patriotismo maior. Bom, eu não sei se ele tem razão, porque eu acho que o brasileiro gosta do Brasil, quer dizer, não é tanto uma falta de patriotismo, mas é um espírito crítico muito aguçado. Quer dizer, o brasileiro é muito crítico do seu país e tem o que o Nelson Rodrigues chamava de complexo de... complexo... complexo de vira-lata, que é um dado, é uma realidade realmente. Mas a gente precisa olhar que, né, mesmo, quer dizer, sob o ponto de vista territorial e demográfico e tudo mais, a questão da renda, do nível de renda, não é dos maiores, mas é bem elevado em relação ao resto do mundo. E há características muito importantes na valorização do Brasil. A própria Amazônia, que é metade do nosso território, que é uma prioridade, nós do Centro Celso Furtado sempre elegemos a Amazônia, o desenvolvimento, o projeto especial do desenvolvimento da Amazônia, uma das nossas prioridades. Então, só a Amazônia já é um patrimônio brasileiro de enormes dimensões. Mas a gente tem uma indústria também, tem uma agricultura muito desenvolvida, tem uma indústria capaz de também fundamentar um certo orgulho, porque uma indústria que conseguiu atingir níveis tecnológicos de uma Embraer, de uma Petrobras, que tem um domínio da tecnologia de petróleo muito grande. Enfim, uma demonstração, a gente conseguiu dominar o ciclo de produção de energia a partir do urânio. Quer dizer, nós temos conseguido obter resultados extremamente significativos e importantes, e temos todas as qualificações para efetivamente galgar posições rapidamente, posições mais elevadas no que tange à produtividade, ao desenvolvimento. E temos a convicção, isso é importante, a convicção de que a realização do Brasil potência depende mais da questão social do que da questão econômica. Isso é uma opinião, uma constatação do Centro Celso Furtado nesses 10 anos de existência e de debates a respeito desse tema. Mas o que nos atrasa mais, sob o ponto de vista social, sob o ponto de vista moral, sob o ponto de vista nacional e sob o ponto de vista econômico também, é essa enorme desigualdade que coloca o Brasil na vergonhosa posição de país, um dos mais desiguais do mundo. E isso nós temos que enfrentar e temos que resolver, porque os frutos dessa realização virão também muito sobre o aspecto econômico. É claro que o mercado interno é o fundamento da economia de um país das dimensões como o Brasil. E esse mercado interno ele é cerceado por essa divisão que nos incomoda muitíssimo, do ponto de vista moral, que é a divisão entre os 1 milhão de brasileiros ricos e os 100 milhões de brasileiros pobres.
E isso a gente tem que tratar. E isso faz parte do nosso ideário, faz parte das nossas obrigações, das nossas preocupações. Mas, enfim, a gente pode encarar o nosso país como sendo uma potência, sim, uma potência que tem dimensões territoriais, demográficas e econômicas de potência. Só que não é uma potência das maiores, economicamente mais avançada, não é uma potência bélica de jeito nenhum. A gente até costuma dizer Brasil, potência da paz. Porque isso é uma definição. Quando a gente procura uma definição de projeto do Brasil, a gente vai, né, contornando e chegando a essa conclusão. A vocação do Brasil é ser uma potência, sim, mas ser uma potência da paz, que não tem vocação dominadora, que não tem vocação de enfrentamento, que tem a vocação do entendimento, da conversa, da negociação, da racionalização. E isso é o nosso patrimônio. Então, toda vez que a gente vai discutir um pouco da questão econômica do Brasil, é bom ter sempre como pano de fundo a ideia do que é o nosso país, que é efetivamente de uma importância muito grande, que deve, enfim, não só nos encher de um certo orgulho injusto, mas pautar as nossas considerações e os nossos debates sobre o futuro do nosso país. Agradeço muito a vocês, a atenção de vocês, e vamos escutar os nossos palestrantes sobre esse tema fundamental mais uma vez. Obrigado. Boa noite a todos, eu vejo algumas caras para mim um pouco desconhecidas, talvez calouros, então eu vou me apresentar. Meu nome é Rui Santa Cruz, eu sou diretor da Faculdade de Economia. Aos calouros, sejam bem-vindos. Bem-vindos à faculdade, né? Bem-vindos aqui a todos, evidentemente. É uma enorme honra ter o professor Roberto Antônio Braga com a gente aqui hoje. Eu lembrava disso, professor, que o senhor tinha sido nosso professor. Como eu também estudei na UF, lá naquele casarão antigo, lá da Rua Tiradentes, infelizmente não tive a sorte com o senhor Moacir, que é o nome do auditório, né? É o nome do auditório, né? O senhor Moacir foi o primeiro e único secretário aqui da faculdade durante 60 e tantos anos, ele foi secretário daquela faculdade. Na máquina de escrever dele, né? Então, para mim é uma honra enorme estar aqui com o professor Roberto Saturnino Braga, um dos mais respeitados economistas e desenvolvimentistas do Brasil, né? Ex-prefeito da cidade do Rio de Janeiro, ex-senador, né, federal, enfim, um homem voltado, sempre voltado para o desenvolvimento. Né? O senhor sabe, professor, que hoje aqui nós temos aqui na nossa faculdade ela é bastante diversa. Então nós temos desde um grupo muito forte de economistas marxistas, né? Até um grupo também forte de economistas de corte mais, vamos chamar academicamente heterodoxos, né? Mais desenvolvimentistas, e um grupo também muito forte de economistas mais ortodoxos, mais tradicionais. Né? Eu me alinho, por coincidência, não por estar aqui na palestra, me alinho entre os desenvolvimentistas, mas saúdo com muito orgulho o fato de termos todos os espectros de economista aqui na casa para a gente poder fazer esse debate, que é um debate muito importante. Né? Eu não tenho a menor dúvida, como o professor colocou, que o problema do Brasil hoje é um problema de desigualdade, tá certo? A gente não tem que discutir tamanho de PIB, tamanho de nada. Hoje não é produção econômica, não é aumentar a produção, é um problema de desigualdade de renda, desigualdade de renda entre gêneros, né? Entre sexos, não é isso? Que é um problema mundial, mas no Brasil também é muito importante. Então, e para isso, produções como essas do Centro Celso Furtado, que é presidido pelo professor Roberto Saturnino Braga, são fundamentais, são muito importantes. Convido a todos a buscar nos sites os cadernos de desenvolvimento do Centro Celso Furtado, que traz mais recentemente, inclusive, o artigo do professor André Nassif, né? Que tem a coordenação também da professora Carmen Feijó, né? Os dois professores da casa, tá certo? Então, sem mais delongas, vamos partir então. Quem fala primeiro, Carmen? O André? Só eu ia apresentar, ele ia passar para o André, né? Obrigada, Rui.
Bom, para mim é uma enorme satisfação poder estar fazendo o lançamento do último número, né, da revista Caderno de Desenvolvimento aqui na Faculdade de Economia e com a presença do nosso presidente, do senhor Celso Furtado, senador do Rio Santa Cruz, e do nosso palestrante, que aliás tem um artigo publicado na revista. É nesse número, exatamente. Então, assim, foi um momento bastante... uma coincidência bem, bem feliz, e está também iniciando o semestre letivo, a gente também poderia estar vendo as carinhas novas, né? E mostrar um pouco, tanto do Centro Celso Furtado como da faculdade. Eu quero falar só um pouquinho da revista. A revista é uma revista acadêmica, né? Ela sai semestralmente e ela aceita, né, artigos submetidos, que são avaliados por pareceristas, e ela já tem conquistado, assim, o mercado, né, exatamente porque ela é uma revista plural, né, ela é bastante aberta, mas com foco nas questões de desenvolvimento. Então, nossa ênfase é dar espaço, né, para pesquisas que tratem questões de desenvolvimento, que é um tema tão caro para uma economia como a nossa, né, no processo de desenvolvimento. A revista, ela também traz, ela é aberta, né? Vocês podem baixar qualquer artigo, né, entrando no site, e ela também é um veículo, né, para divulgar os eventos do próprio centro, que também estão disponíveis no site, assim como essa palestra também vai estar disponibilizada em alguns dias no site do Centro Celso Furtado. Então, eu também não vou me estender muito, vou passar a palavra para o nosso palestrante, agradecendo, né, o professor André ter aceito fazer essa apresentação, e esperamos ter uma noite de debate. A plateia está cheia, né? O tema é palpitante, e aí com isso eu passo a palavra para o André. Bom, obrigado, boa noite. Agradeço mais uma vez ao Centro Celso Furtado, a Carmen Feijó, né, que é a coordenadora do centro. A mim me coube, digamos, fazer a apresentação mais acadêmica, né? E se assim é, né, o que eu propus a Carmen é apresentar o mais recente trabalho, que a gente acabou de botar ponto final, é um trabalho escrito em inglês, sobre... crescimento e estagnação econômica da produtividade no Brasil. Na verdade, esse trabalho foi feito a 8 mãos, né? Além de mim, participaram Lucilene Morandi, professora da casa, a Eliane Araújo, que é componente, né, do que a gente chama de trio ternura, já que a Carmen, a Eliane e eu, né, temos feito uma série de trabalhos nas duas últimas décadas, vamos chamar assim. E a Carmen Eliane, a Carmen Feijó também como, né, a quarta, né, autora. Bom, embora o trabalho tenha sido escrito em inglês, eu vou fazer a apresentação em português. Bom, espero, a apresentação acho que é mais ou menos curta, né? Ela vai seguir, né, sobre alguns fatos estilizados, né, sobre o comportamento da produtividade, crescimento e estagnação. O que a gente chama de fato estilizado em economia são regularidades empíricas que se observam no processo de desenvolvimento dos países e que, em geral, os economistas estruturalistas tomam essas regularidades empíricas e adotam-nas como hipóteses teóricas para, posteriormente, validá-las, né, empiricamente. E depois, né, feito, digamos assim, a apresentação desse fato utilizado, a gente vai mostrar alguns dados empíricos de estatística descritiva sobre o que aconteceu no Brasil, digamos assim, no último, depois da Segunda Guerra Mundial. Né, o período de análise vai basicamente de 1950 até 2011. A gente usou a base de dados, né, que os economistas do mundo inteiro ultimamente estão utilizando, que é da Universidade de Groningen, né, vai até 2011, justamente porque, para que os dados fossem compatíveis, né, até onde o máximo, né, o último ano que essa base de dados está disponível. Depois a gente faz conclusões e sugestões
muito subliminares e gerais de política econômica, e a gente passa para as perguntas, debate, enfim, por parte de vocês. Eu concordo inteiramente com o professor Saturnino de que talvez, é verdade, um dos problemas centrais do desenvolvimento do Brasil hoje talvez seja a questão da desigualdade social. Portanto, o problema do Brasil não é tanto de nível de produto, mas de produtividade. É óbvio que uma coisa acaba tendo implicações sobre a outra. Quer dizer, a produtividade nada mais é sobre o quanto, né, por hora trabalhada que um trabalhador ou uma máquina é capaz de gerar, né, por unidade de tempo. Isso a gente chama de produtividade. Essa frase tirada desse livro do Krugman virou uma espécie de mantra. Né? Muitos economistas que têm tratado do assunto produtividade quase que a repetem no início da introdução à exaustão. Né? A produtividade não é tudo, mas no longo prazo ela é quase tudo. E quer dizer, a capacidade de um país melhorar seu padrão de vida ao longo do tempo depende quase que inteiramente da sua capacidade de aumentar, eu sublinhei o termo, aumentar, né, o nível de produtividade por trabalhador. Então, vamos chutar. Né, quando eu estou falando de nível de produtividade, é quanto hoje, né, em média, né, o país seria capaz de gerar de produto por hora trabalhada. Isso é nível. Mas, para que um país se desenvolva, e na minha cabeça, o objetivo mais importante dos economistas, o da economia, é o desenvolvimento econômico. Porque sem desenvolvimento, não há como melhorar a longo prazo o bem-estar social, né, das nações. Né? Então, isso é, digamos assim, o objetivo formador da ciência econômica que estava lá desde Adam Smith. Então, para que o nível de produtividade no longo prazo realmente convija para padrões de países desenvolvidos, que aí, por sua vez, propiciará as condições para melhorar o crescimento das nações, o bem-estar da sociedade, é preciso que a taxa de crescimento, portanto, a mudança da produtividade, seja positiva e se sustente ao longo do tempo. Então, são duas coisas distintas. Uma coisa é aumentar o nível, mas para que aumente o nível e que ele convija para padrões de países ricos, é preciso que a taxa, a variação, né, seja positiva e se sustente ao longo do tempo. Bom, antes então de apresentar, né, os dados sobre a evolução da produtividade, seria bom, né, apresentar então os tais fatos estilizados, essas regularidades empíricas, que se observam nos países que conseguem ser bem-sucedidos no processo de convergência, de catching up. Né? Então, a gente tem aí uma série, né, no trabalho, eu acho que, se eu fosse contar, eu acho que teriam 7 ou 8 fatos estilizados, eu coloquei os principais. Bom, primeiro, é que o crescimento da produtividade depende de fatores ligados tanto à oferta quanto à demanda no longo prazo. Ou seja, aí, nesse caso, eu posso dizer que eu não sou nem ortodoxo, nem heterodoxo. Por quê? Porque um economista ortodoxo vai praticamente enfatizar e, mais do que enfatizar, limitar, né, os fatores principais que fazem decolar e sustentar o crescimento proprietário ao longo do tempo aos fatores ligados à oferta. Isso é basicamente o que está por trás, né, dos modelos exógenos de crescimento, o modelo do solo, e os modelos endógenos de crescimento, que é o modelo do Lucas e Paul Romer. Já, né, os estruturalistas, né, por exemplo, o Caldo, né, chega às últimas consequências de afirmar que não há nenhum fator do lado da oferta que limita, né, o crescimento econômico do longo prazo. Ele vai
digamos assim, ele vai relaxar, né, e dizer, olha, é possível até que possa haver um no longo prazo, que seria a mão de obra. Ah, mas a mão de obra no longo prazo, os capitalistas, quando começam a perceber que vão se defrontar com esse petito, introduzem mudanças técnicas poupadoras. Porém, o fato é que, na verdade, o processo de crescimento econômico, ou melhor, de desenvolvimento econômico, depende das duas forças. Ou seja, da criação de sinergia entre tanto os fatores ligados à demanda quanto aos fatores ligados à oferta. Dentro da demanda, porque se os capitalistas, por exemplo, não tiver expectativa de longo prazo de crescimento da demanda, eles não vão introduzir inovações, né? E as inovações e o progresso técnico estão ligados ao lado da oferta, né? Então, na verdade, depende, né, dos dois fatores, né? Então, eu coloquei aqui, né, separando por ponto e vírgula, né, os três primeiros, ofertas, mão de obra, relação de capital, progresso técnico, ligados à oferta, decisões de investimento, demanda, exportações, etc., ligados à demanda. Segundo fator estilizado, esse é o que eu mais gosto, né, e é esse sim, né, é uma regularidade empírica, ressalvada e enfatizada à exaustão pelos economistas estruturalistas, é que o desenvolvimento é um processo de crescimento com mudança estrutural. Né? Eu não sei qual foi o economista que falou isso, que a diferença entre crescimento econômico e desenvolvimento é que o crescimento está enfatizando só os aspectos quantitativos de variação do PIB. Né? Mas o desenvolvimento, acho que foi Schumpeter, né, é crescimento com mudança estrutural. O que, que significa mudança estrutural? Nada mais é do que um processo mediante o qual um país sai de situação de país pobre, subdesenvolvido, digamos, o Brasil nos anos 40, 50, e vai tentar decolar um processo de mudança e desenvolvimento para chegar, né, e convergir com o estágio de país rico. Isso implica você sair de um nível de renda per capita subdesenvolvido e alcançar um nível de renda per capita compatível com a média dos países desenvolvidos. Só que essa não é uma tarefa fácil, né? Bom, como é que se processa isso? Na verdade, esse processo, ele basicamente parte da seguinte situação inicial. Quando o país é um país pobre, subdesenvolvido, a maior parte dos recursos produtivos estão sendo aplicados e investidos no setor tradicional da economia, que é considerado de baixa produtividade. Né? Em geral, o setor tradicional de baixa produtividade numa economia subdesenvolvida é o setor agrícola, o setor primário. Acontece que o setor primário, em qualquer país, mesmo os países pequenos, do tamanho de mercado interno pequeno, ele é incapaz de absorver o excedente de mão de obra que vai aumentando ao longo do tempo e que cresce junto com a taxa de crescimento da população. Então, é justamente por isso é que, à medida que o processo de desenvolvimento de um país vai se sucedendo, ele nada mais, nada menos é do que um processo que se consubstancia, se concretiza pela transferência de recursos excedentes do setor primário tradicional para o setor moderno. O que é o setor moderno? O setor manufatureiro, porque a gente chama no Brasil de indústria de transformação. Ora, mas o que isso tem a ver com a produtividade? Tem a ver com esse terceiro fato estilizado, que é o fato estilizado e realçado por Caldo. Como a indústria de transformação, ela tem características intrínsecas, né? Além dela ser a principal fonte geradora e difusora de progresso tecnológico para a economia como um todo, né? Exatamente por isso, por causa, né? Ela disse que ela está sujeita como macrosetor à economia de estado e fiscal estáticas e dinâmicas no longo prazo. Né, para os estudantes de economia que viram o conceito de economia de escala,
Né? O que é economia de escala estática? Você pensa numa empresa, por exemplo, na Apple. Quando a Apple era uma ideia inicial, ela vai crescendo, suponha que a Apple vai crescendo e a cada ano ela vai aumentando de tamanho 20%. Né? Economia de escala estática é imaginar que à medida que a Apple vai crescendo 20% a cada ano, ela consegue reduzir os seus custos unitários em mais de 20%. E o que é economia dinâmica? Imagina a Apple de quando ela era uma ideia e o que, é que ela está hoje. Como ela acumulou conhecimento tecnológico, aprendizado, parará, parará, isso significa que, por ela ter acumulado conhecimento, ela é capaz de reduzir custo dinamicamente ao longo do tempo pela acumulação de conhecimento. A ideia é a mesma quando eu estou pensando na indústria como um todo. Quer dizer, quanto mais um país diversifica e cresce, diversificando e crescendo, né, o seu setor industrial, maiores serão as economias estáticas e dinâmicas de escala. Isso implica que, quando o processo de movimento se dá do deslocamento de recursos, em especial trabalhadores, do setor agrícola de baixa produtividade para o de alta, pelas razões que eu apontei com a indústria, a produtividade média agregada, portanto, da economia como um todo, passa a crescer e se sustenta ao longo do tempo. Isso implica que, portanto, o processo de desenvolvimento ou de crescimento é sustentado, ele não é abortado antes que o país alcance o catch-up. Terceiro fato estilizado. Esse foi realçado por Caldo e quem retomou esse debate para a América Latina foi o economista chileno mais da Universidade de Cambridge, chamado Gabriel Palma. Quando o país em desenvolvimento... Esse aqui é o do Caldo. Do Palma é o depois, esse é o Caldo. Quando um país em desenvolvimento atinge estrutura de economia madura, ocorre desindustrialização natural. É preciso explicar uma coisa antes. No processo anterior, quando o país é pobre, se a produtividade, o nível da produtividade do setor agrícola é muito mais baixo do que o setor industrial nascente, isso quer dizer que, à medida que o processo de desenvolvimento se sustenta com o aumento da produtividade no longo prazo, esse gap, essa diferença de produtividade intersetorial, ela vai caindo. Exemplo, se você pega a produtividade da agricultura brasileira hoje na média, pode ser que ela seja até paradoxalmente superior à da indústria, em nível. Por quê? Porque os gaps intersetoriais de produtividade tendem a cair, ou diminuir. Teoricamente, você imaginaria que zeraria, mas não zera, né? Até porque você tem um setor de serviço, né, que incorpora uma série de segmentos adicionais de baixa produtividade. Tá claro? Então, o que é a desindustrialização natural? Quando o país atinge estágio de economia madura, como os gaps de produtividade intersetoriais diminuem e vão se aproximando mais uns dos outros, é natural que aí os recursos, em especial os trabalhadores, sejam transferidos, né, do setor industrial, manufatureiro, para o setor de serviços. Mas, portanto, o processo de desindustrialização natural é um fenômeno observado em toda a experiência de desenvolvimento econômico. Ela ocorreu nos países hoje desenvolvidos. Só que ela ocorre, mas também transferindo os trabalhadores. Quando você pega o setor de serviço, dos segmentos, ou da indústria, que é de alta produtividade, mas para os segmentos de serviço, também considerados de alta produtividade. Vale dizer, serviços de automação bancária, serviços de automação digital, etc, etc. E não os serviços de baixa produtividade, tipo comércio, varejo, etc. Isso é que ocorre quando eu tenho um processo de desindustrialização natural. Mas, se tal deslocamento, aí é quando entrou o debate no Brasil,
capitaneado pelo Gabriel Palma, que quando surge e vai desencadear uma série de trabalhos sobre desindustrialização prematura. Quando tal deslocamento ocorre antes de tal estágio, o que quer dizer isso? Se os recursos saírem precocemente da agricultura, da indústria ou dos dois, para o setor de serviço, e pior ainda, se em vez de ir para os segmentos de alta sofisticação tecnológica do setor de serviço for para os serviços de precária, né, tecnologia, serviço de baixa produtividade, e sem que o setor de serviço, justamente por isso, crie sinergias com o setor manufatureiro, que nunca deixou e talvez não deixe de ser o principal motor de desenvolvimento econômico do longo prazo. Se isso não ocorrer, haverá desindustrialização prematura, com quedas das taxas de crescimento da produtividade, e o país entra em processo de estagnação. Ou, se não, um pouquinho da melhor das hipóteses, de semi-estagnação. Sexto. Na situação anterior, eu acho que está... Já falei, né? A estagnação só não ocorreria se tais recursos fossem deslocados para o segmento tecnológico sofisticado do setor de serviço. Por exemplo, a economia indiana é uma economia, é um caso interessante de experiência capitalista econômica, porque talvez até onde eu saiba é o único que os recursos saíram, estão saindo da agricultura e foram para o setor de serviço. Mas para onde? Basicamente serviço ligado à alta automação, à moderna automação digital. Né? E, no caso, quando eu andei estudando economia indiana no início dos anos, no final dos anos 2000, né, o que os economistas indianos perguntavam e ficavam muito preocupados, se estaria havendo sinergia desses segmentos de alta sofisticação tecnológica com a indústria. E, de fato, na época não havia. Não por acaso, né, o Estado indiano continuou fazendo políticas industriais ativas justamente para, digamos assim, melhorar e ampliar a diversificação do seu setor industrial. Quando você vê a mudança estrutural que ocorreu, ou seja, isso eu fiz em 2007, agora foi realmente impressionante. Ela continua sendo capitaneada pelo setor de serviço, mas o setor industrial também tem um papel relevante no processo de desenvolvimento recente da economia indiana. O sétimo fato estilizado é a famosa lei de Thirlwall. É muito simples, né? O que o Thirlwall mostra com essa lei, virou uma lei, né, quando você estima o lado direito da equação que tem que ser estimado, praticamente bate, né, com essa lei expressa por Thirlwall, que diz que, desculpa, eu estou chamando aqui Y chapéu, que seria a notação para a taxa de crescimento dos países do Sul, Y como taxa de variação do PIB do longo prazo, em relação aos países do Norte desenvolvidos. Quando a gente vai fazer isso empiricamente, a gente usa a média da economia mundial como denominador. Depende da relação entre as elasticidades rendas daquilo que um país exporta em relação àquilo que eles exportam. O que é elasticidade de renda, para quem fez mico? É a ideia de, olha, o que é elasticidade de renda do consumidor? Quando a renda aumenta, né, quanto que se impacta na demanda daquele bem? Se a renda aumentar em 10%, se a demanda aumentar em mais que 10%, é elástico. Se for em menos, é inelástico. Aqui é pegar o mesmo conceito para demanda do mundo pelas nossas exportações e a nossa demanda, né, para o resto do mundo pelas nossas importações. Então, o que essa lei diz é que a elasticidade renda do que a gente exporta tem que ser maior do que aquilo que a gente importa. Ou seja, quando a renda, no numerador, quando a renda mundial aumenta num percentual,
é preferencialmente aquilo que a gente exporta deve aumentar mais que a renda mundial. E o denominador, quando a renda doméstica, o PIB doméstico aumenta, preferencialmente o que a gente importa deve aumentar menos. Ou seja, o que essa lei está dizendo é que a capacidade de um país fazer o catch-up depende de que essa relação para um país subdesenvolvido e que está em processo de desenvolvimento seja maior do que um, pelo menos. Tá? Esse dado a gente tem, a gente já fez em outros trabalhos, eu não vou apresentar nas evidências empíricas, né? Mas é isso. O oitavo, eu acho que o último fato estilizado, é que o desenvolvimento não resulta de políticas nem de laissez-faire e nem de adesão a livre comércio incondicional. Ou seja, o que eu estou dizendo é que não existe experiência de país que tenha conseguido se desenvolver, nem Inglaterra, no século XIX, nem os retardatários no final do século XVIII, nem os retardatários no século XIX, Alemanha, Estados Unidos, nem o Japão no pós-guerra, nem a Coreia do Sul, nem a China e a Índia no momento atual. O problema é, se é assim, políticas industriais importam. O problema é saber como implementá-las as políticas. Eu daria outra palestra, tá? Eu não vou entrar em detalhes aqui. Ah, sim, tem mais um. Na verdade, não é o que eu botei aqui, o oitavo, é o nono. Né? Os preços macroeconômicos devem estar alinhados com a política industrial orientada ao desenvolvimento. O que eu estou chamando de preço macroeconômico? Pelo menos os dois preços macroeconômicos fundamentais devem estar em níveis tais que sejam favoráveis ao investimento e que sejam favoráveis aos investimentos em inovações. Ou seja, as taxas de juros reais e as taxas de câmbio reais devem estar alinhadas. Ou seja, as taxas de juros reais devem ser preferencialmente baixas. Baixas em que nível? Pelo menos abaixo da média da taxa de retorno médio sobre o capital, porque senão você não estimula o investimento e a acumulação de capital. E a taxa de câmbio não deve estar tendencialmente sobrevalorizada. Existem dezenas de estudos teóricos e empíricos que mostram países em desenvolvimento que mantêm sua moeda sobrevalorizada é ótima para facilitar o turismo externo, mas ele reduz a competitividade doméstica, reduz a competitividade das exportações, porque você barateia as exportações, qualquer incremento de demanda, né, acaba vazando para importação e o país não sustenta o crescimento. Então, isso quer dizer que não bastam só políticas industriais, é possível que é preciso que a política macro também esteja conversando, né? Ou seja, os policy makers que se encarregam da política macro, monetária, fiscal e cambial, tem que ter algum tipo de coordenação com os policy makers que estão desenhando e implementando as políticas industriais. E aí agora a gente vai então para o Brasil. Né? O primeiro dado, né? Eu não coloquei taxa de crescimento do PIB, porque esse dado aparece a exaustão do trabalho. A gente basicamente está analisando o comportamento da produtividade no Brasil, alinhando, né, na parte empírica posterior com os fatos, principais fatos estilizados que foram apresentados anteriormente. Né? Então a gente sabe, quando se botar o PIB, por exemplo, de 1950 a 79, até esse número da cabeça. A taxa de variação média do PIB ali foi quase 7%. De 80 até 2011 foi 2,5%. Portanto, lá era 3 vezes mais que a economia, que a média mundial. Depois de 80 foi alinhada à economia mundial e, dependendo do período que você pega, até ligeiramente inferior. Né? Esse é um dado preocupante. Aqui eu estou só pegando os dados de produtividade do crescimento médio anual. O que você vê aqui? Enquanto no período, por isso que o título da apresentação é crescimento nesse primeiro subperíodo, de 50 até 79, estagnação de 80 até o presente.
os dados só vão até 2011, mas a situação de 2011 para cá dificilmente melhorou, talvez tenha piorado. Né? Então, aqui nós temos a fase de crescimento, né? A taxa de crescimento da produtividade do trabalho só, tá? Eu não estou pegando em PTF, né? A partir da teoria do solo. Do trabalho crescer em média 4,4% ao ano, sendo capitaneada pelo crescimento da indústria de transformação, que foi o principal motor de crescimento da economia brasileira, como também o é nas principais experiências de desenvolvimento dos países capitalísticos, que é uma evidência empírica de um fato que é teoricamente estilizado pelas evidências empíricas. Né? Já no período que eu estou chamando de estagnação, de 80 até 2011, né? Eu tenho aqui uma taxa de variação negativa, variação negativa, quando eu estou decompondo, né, os setores que a gente investiga, da taxa de crescimento da produtividade do setor manufatureiro. Nesse trabalho, a Groningen trabalha com 9 setores, a gente reduziu para os propósitos que a gente queria, esses 9 setores em agricultura e mineração, manufacturing, ou seja, indústria de transformação, infraestrutura energética e construção civil, e os serviços, nós separamos os segmentos que nós estamos chamando de baixa qualificação de mão de obra dos segmentos de alta qualificação de mão de obra. Por quê? Porque a gente queria saber, como a gente tinha a intuição de que no processo de estagnação, né, uma parcela substancial da mão de obra está saindo, eu imaginava que estivesse saindo da agricultura e da indústria para serviço. Né? Depois nós fomos constatar que a mão de obra, a participação da mão de obra na indústria está praticamente constante. Ela está saindo da agricultura, que ficou atrasada, liberando mão de obra porque estava atrasada, como na situação de sub, não. Porque ela ficou moderna, está cada vez mais moderna, com as inovações, as pesquisas da Embrapa, etc. E ela está liberando mão de obra justamente porque ela está aumentando a qualidade. Mas essa mão de obra está indo para o setor de serviço. Né? E aí a gente vai ver que uma parcela substancial, pior ainda, foi, né, para os serviços de segmento de baixa qualificação da mão de obra. Aqui, no segundo gráfico, o que nós fizemos? Nós usamos uma metodologia da Margaret Macmillan, do grande economista do desenvolvimento, Danny Roddick, na cidade de Harvard, né? E que o que ele faz nessa metodologia? Ele vai decompor o crescimento da produtividade em dois componentes, decompor em dois componentes, mas em dois componentes. Né? Por que a gente pegou essa metodologia? Olha, se o desenvolvimento ele é resultante de um processo que se sustenta por mudança estrutural, ou seja, pelo deslocamento, preferencialmente de trabalhadores do setor de baixa para o de alta, e à medida que isso vai se processando, a indústria se diversifica, a economia sustenta o desenvolvimento, ele não é abortado por desindustrialização precoce, como ocorreu no Brasil a partir de meados dos anos 80, essa metodologia do Roddick casa com a regularidade empírica. O que a gente vai investigar? Será que o comportamento da produtividade, qualquer que tenha sido ela, se cresceu ou não? A gente viu que foi negativa a partir de 80, mas foi positiva até 79. Ela resultou do que o Roddick chama, vou começar pelo segundo, de efeito between, ou seja, efeito mudança estrutural, que é exatamente esse. É quando o crescimento da produtividade decorre do deslocamento de recursos, sobretudo trabalhadores de setores de baixa para o de alta. Ou
decorre do que ele chama de efeito within, ou seja, efeito setorial, que estaria ligado às próprias características do setor. Ou seja, o setor pode ter maior produtividade porque a sua relação capital-trabalho é muito alta, ela é altamente intensiva em capital. Né? Então, por exemplo, o setor automotivo vai ter maior produtividade do que o setor que produz camisas, por causa da intensidade de capital. Um outro fator, within, é se o setor é capaz intrinsecamente de introduzir, incorporar progresso técnico. Quanto maior, maior vai ser a produtividade. Tá claro? Ora, é óbvio que o Rodrik vai chamar, né, o primeiro efeito, ou seja, quando a ao traduzir esses dois efeitos empiricamente, o crescimento da produtividade no ano vai ter que ser a soma dos dois. Se a produtividade cresceu 5, uma parte desse 5% é efeito within e a outra parte é efeito between, mudança estrutural. E aí agora voltando, o Rodrik diz que sustenta o argumento de que num país em desenvolvimento, preferencialmente, o componente mais importante da variação da produtividade, qualquer que seja ela, é o efeito mudança estrutural e não o IDEM. Por quê? Porque quando o país está em desenvolvimento, é óbvio que as características do setor importam, quanto mais o setor introduzir progresso técnico, importa, mas ele tem muito potencial para absorver recursos, digamos assim, subutilizados ou não utilizados, porque em outros setores tradicionais, e com isso fazer sustentar o crescimento da produtividade da economia. Mas quando a economia madura e que os gaps, ou seja, os diferenciais de produtividade intersetoriais vão se aproximando, digamos, no limite teórico iria se reduzir a zero, a diferença entre um e outro, aí seria mais do que natural esperar que a partir dali, então, o principal componente que capitaneia a produtividade seria o componente within. Tá claro? Ou seja, traduzindo numa linguagem mais direta, é provável que o componente mais importante da variação da produtividade japonesa e coreana hoje seja o within. Mas no Brasil deveria ser ainda o between. Por quê? Porque nós ainda não concluímos o que a gente por essa razão. Ok? Feito isso, por isso é que ele chama o primeiro componente para um país que ainda está em desenvolvimento, né, de redutor de crescimento, growth reducing, se a produtividade o componente principal é essa. Mas no outro é indutor de crescimento, growth enhancing. E agora, o que isso dá para o Brasil quando você pega os dados? Está aqui. Isso aqui é o que aconteceu na economia brasileira, né? Aqui no primeiro período, 50-79, aqui é o total da economia, isso aqui é acumulado. Tá? Aquilo que estava na tabela anterior é o mesmo que está aqui. Né? Cresceu, em média, 4,4% ao ano. Cumulativamente, isso aqui deu quase 250% de crescimento da produtividade total no Brasil entre 50 e 79. Sendo que desses 250%, tem que dar soma dos quase 250, uma parte foi efeito resultante do efeito mudança estrutural, o verde, e a outra parte do IDEM. Para mim foi surpreendente, porque eu achava que o efeito mudança estrutural fosse ser muito mais que proporcional ao efeito IDEM, foi um pouco, mas foi corroborando a hipótese e a regularidade empírica esperada pelas teorias caldorianas e pelo modelo do Macmillan e Rodrik. Aí, na parte seguinte, antes de apresentar as regressõezinhas para a gente ver o que estaria por trás disso aí, eventuais fatores explicativos, né? A gente vê aqui, isso aqui é a participação do emprego naqueles mesmos setores que eu decompus: agricultura e mineração, construção e estrutura energética, indústria de transformação, serviço intensivo em trabalho de alta qualificação,
e serviço intensivo e trabalho de baixa qualificação. É a participação do emprego no emprego total. O total tem que dar 100%. Uma parte do trabalhador está em cada um desses setores. O que, que a gente vê? Né? Exatamente o que não deveria ter acontecido. Você tem, é de se esperar, a teoria do desenvolvimento prediz isso, que os trabalhadores, ou seja, os recursos, né, saem, né, da agricultura, que é o verde, vão para a indústria e mais adiante para o setor de serviço. Aqui, de fato, saiu da agricultura, veio em parte para a indústria, aqui ficou quase estagnado, aqui é usado como 50, veio um pouquinho mais, ficou mais ou menos a mesma coisa, até caiu agora, né, a vermelha indústria, né, recentemente na indústria. Mas foi para onde? Basicamente, você vê que foi para o setor de serviço, tanto de baixa quanto de alta, porque você vê que a inclinação também aqui não fica tão constante. Mas, a partir do final da década de 60, e mais ainda, porque o ângulo muda, a partir da década de 80, né, os recursos estão migrando do setor agrícola por conta da mecanização. Aqui não, aqui foi por causa do modelo, né, tradicional, mas a partir dos anos 80, do setor agrícola, por conta da migração, para o setor de serviço. Mas o pior é que foram para os setores, segmentos de serviço de baixa qualificação de mão de obra. Quais são eles? Comércio, varejo, serviços pessoais, domésticos, etc, etc. É isso que os dados mostram. Ou seja, houve aparentemente uma espécie de precarização do trabalho, sem falar que boa parte desses serviços também são informais. E terceiro e último, são segmentos que não criam sinergias com o setor industrial, né, propriamente dito. Ou seja, temos problemas aqui estruturais a resolver se queremos fazer com que o processo de desenvolvimento que foi abortado ali nos anos 80, por isso que eu estou chamando esse longo período de 80 a 90, a 2011, onde dado de estagnação. O Bressa costuma chamar de semi-estagnação. Quando você olha para o PIB, porque a taxa de variação do PIB é 2,4%, próxima à média mundial, semi. Mas quando você olha para a produtividade, que é o gráfico em barra aqui, você vê que foi negativo até 94. A gente decompôs aqui para separar o período de crise da dívida com inflação alta, e aqui 95 foi medíocre. Mas quando você olha e faz a taxa de crescimento anual média, que não está o dado aqui, nós fizemos numa outra tabela do trabalho, de 80 a 2011, para crescimento da propriedade cresceu 0,03, ou seja, próximo de zero. Então, se isso não é estagnação, eu não sei o que poderia ser efetivamente. E a última parte, para finalizar, é que também seguindo o Roderick, nós fizemos regressões em mínimos quadrados ordinários para tentar captar variáveis, tanto micro quanto macroeconômicas, que poderiam explicar esse processo de estagnação. Ou seja, portanto, nós regredimos apenas referente, ignoramos o período 50-79, não estamos interessados no crescimento. O ideal seria se fazer de 80 até 2011. Mas como 80 a 95, também há um consenso de que a estagnação estava criada, estaria fortemente correlacionada, né, ao forte turbulência, né, brasileira por conta da crise da dívida e inflação alta, é um período também que está resolvido. O que não está resolvido é, e o período pós-95, que a economia se estabilizou, etc., e era para a gente estar crescendo, né? Mas isso não acontece. Então a gente adaptou, por exemplo, algumas variáveis que o Roderick usa, taxa de juros reais ficou, taxa de câmbio real ficou, né? Mas o primeiro componente, a primeira variável, né? Então a gente está querendo regredir o componente mudança estrutural, que é a variável explicada, né? E as variáveis explicativas candidatas são
candidatas para explicar a falta de mudança estrutural da economia brasileira a partir de 95. Então nós fizemos, a primeira variável foi a participação do emprego nos segmentos de serviços de baixa qualificação em relação ao emprego total. Só para dar um exemplo aqui, é qual o sinal esperado do coeficiente econométrico. Então, por exemplo, no trabalho do Rodrick, ele está fazendo um painel de 40 e tantos países. Ele, em vez de trabalhar com essa variável emprego no segmento de serviço, ele pega participação do emprego no setor primário, agrícola, em relação ao total. Por quê? Como ele está querendo saber se realmente o sinal esperado nesse caso para ele seria positivo, porque quanto mais gente está na agricultura tradicional, maior o potencial para crescimento futuro da produtividade, sinal positivo. Mas no meu caso aqui é negativo, sinal esperado. Ou seja, quanto maior a participação de emprego nos segmentos de baixa produtividade, menor vai ser sua capacidade para quê? Para sustentar o crescimento da produtividade agregada via mudança estrutural. Então, sinal esperado, negativo. Segundo, a participação de bens primários no total exportado. Por quê? Porque houve no Brasil também uma regressão nesse aspecto. A gente tinha, na década de... até os anos 2000, né, até a década de 90, a participação de manufaturados no total exportado era 77%, agora é 53%. E de primários, né, aumentou de 45% para quase 60%, incluindo os bens industrializados, mas intensivos e recursos naturais. Logo, quanto maior a participação, menor a mudança estrutural. Eu estou fazendo um desenvolvimento regressivo. Então, portanto, menor a mudança estrutural, menor a taxa de crescimento da produtividade. O terceiro, taxa de juros real. Quanto maior a taxa de juros real, maior o custo de capital, menor a mudança estrutural. Sinal negativo. Quarto, a taxa de câmbio real. Por quê? Porque há evidência de que moeda doméstica sobrevalorizada, como tem sido a tendência do real brasileiro, em relação ao dólar e outros moeda de outros parceiros, reduz o crescimento. Então, a teoria recente, o próprio Rodrick, que tem um paper sobre isso, ele diz que a moeda deve ter ligeiramente, né, contendo uma subvalorização, ligeiramente depreciada e não apreciada. Então, quanto maior a depreciação, como taxa de câmbio é real por dólar, aumenta, deprecia. Sinal esperado, positivo. Tarifa média de importação. Em parte, nós usamos esses dois dados para ver, um pouco para testar também a visão dos liberais. Os liberais dizem que a economia precisa reduzir as tarifas, ou seja, fazer uma nova abertura comercial, e o Brasil tem um baixo grau de abertura. Baixo grau de abertura é o total do nossa corrente de comércio, exportação mais exportação ao PIB, é baixo, né? É evidente que, eu fiz até um artigo que eu publiquei no Valor ano passado, no final do ano passado, em que eu tento mostrar ou argumentar que um país protegido não é o mesmo do que um país de baixa grau de abertura. Um país pode ser altamente protegido, né, e pode ter, paradoxalmente, um grau de abertura maior do que um país pouco protegido. Na verdade, o que eu tentei mostrar nesse artigo é que, em termos de proteção média, a gente não está muito distante da Coreia do Sul, da Índia, dos BRICS em geral, mas a gente tem, de fato, um baixo grau de abertura. O problema é que a gente, grau de abertura, se é exportação mais importação sobre o PIB, bom, o denominador é baixo porque o país não cresce. E o numerador é baixo porque também o país não cresce. Então vira quase uma tautologia. Bom, de qualquer forma, né, nós fizemos três regressões. Na primeira regressão, para vocês estudarem econometria, né, o que é importante é que a variável tenha significância. Ou seja, pelo menos com um grau de confiança de 90%. Né? Se não tem significância, você joga para fora. Né? Então, o que a gente fez? Na primeira regressão, a gente viu que a variável grau de abertura não foi significante, mas foi
desculpa, grau de abertura não. É a a participação do emprego no setor, no segmento de serviço de baixa qualificação não foi. Né? Mas foi significante. Grau de abertura, primarização das exportações, taxa de juros e taxa de câmbio. O que a gente fez? Tirou na segunda regressão e também não foi significante a tarifa. Tirou, então, da segunda regressão, deixou a tarifa média e tiramos a participação do emprego no segmento de baixa total. Continuou a tarifa não dando significante, mas todas as quatro continuaram dando significante. E aí o que a gente fez? A terceira tirou trabalho no segmento, o primeiro, que não foi, e o segundo, que não tinha sido significante. E novamente, o que é curioso é que a taxa de câmbio real, a magnitude dos coeficientes foi muito parecida nas três regressões. Né? E mais, a taxa de câmbio real, né, foi significante e teve maior grau de explicação com nível de confiança de 3 aqui é 90%. É, enfim, é nessa ordem, já que eu coloquei aqui, o mais importante em termos de magnitude com nível de 90% de confiança foi taxa de câmbio real, seguido pela reprimarização da pauta, também com grau de confiança de 90%, seguido pelo baixo grau de abertura comercial, não tarifa média, baixo grau de abertura, exportação em relação ao PIB, né, que foi esse aqui. Com grau de confiança na primeira regressão de 99%, na segunda de 95% e na terceira também. Ou seja, o que essas regressões estão sugerindo é que a produtividade, portanto, o crescimento econômico brasileiro está estagnado por conta da tendência recorrente de sobrevalorização do real nas duas últimas décadas, o período vai de 95 a 2011, seguido pela reprimarização da pauta de cotação, você está se especializando, tem a ver com a lei de Thiel, em bens de baixa elasticidade de renda da demanda no longo prazo, e, portanto, bens de baixa sofisticação tecnológica. Terceiro, pelo baixo grau de abertura, e quarto, pelas elevadas taxas de juros reais prevalecendo. Ou seja, se assim é, isso aqui se resolve com política industrial. E isso aqui, o 1 e o 4, se resolve com política macroeconômica. Mas é preciso que a política industrial converse com a política macro. O que eu quero dizer com isso, hein? A política, a Lula e a Dilma fizeram? Fizeram. Fizeram bem? Pessimamente, porque não teve seletividade, não teve cobrança, e pior, com taxa de juros real na altura e taxa de câmbio real recorrentemente no lado. Não adianta você gastar recurso público para incentivar a inovação se, né, você não preenche as expectativas de longo prazo dos empresários, que é, de fato, tomar decisões de investimento arriscado, voltado para a inovação. É disso que eu estou falando. Logo, né, o que fazer, a título de conclusão, eu preciso resgatar a ideia de que é possível você conciliar programas de liberalização comercial unilaterais, mas não como aparentemente, né, eu tenho visto algumas propostas saindo do trabalho da FGV São Paulo, que propôs, olha, é preciso que a tarifa de bens de capital e bens de trabalho do Brasil, que está alta em relação à média, está mesmo, precisa. Mas o que eles propõem é, faz uma reforma linear. O que, que é isso? Pega todo o segmento e reduz de, a média está 8, cai tudo para 2. Ora, aí você vai quebrar, não é assim que se faz. Tem que ter cautela. Né? E políticas industriais, portanto, liberalização não são incompatíveis com liberação com políticas industriais e tecnológicas. E terceiro, você precisa mudar o modus operandi do regime macroeconômico brasileiro. O que, que é o regime macro? É, na verdade, virou uma espécie de santo graal, né, o chamado tripé macroeconômico, que tem dado a tônica da economia brasileira desde 99 até agora. A Dilma tentou, né, furar o tripé, mas se deu mal, porque não soube como fazer isso. Né? Enfim,
Depois, tudo, ao que tudo indica, com a reforma da política fiscal, teto de gasto, né? E o que aparentemente o Guedes está tentando sinalizar é uma espécie de tripé anabolizado, eu chamaria assim, né? Ou seja, o que é o tripé? É a ideia de que basta você trabalhar com regime de meta de inflação, com superávit primário, ou seja, estabilizar preço e sinalizar para os credores do governo que a dívida vai ser paga, você restaura a confiança e o desenvolvimento vem como um maná, né? Como um deus ex machina, você resolve isso, né? O problema é que o tripé, né? Primeiro, o regime de metas de inflação, para um economista pós-keynesiano, ele é totalmente incompatível, por duas razões. Porque ele parte do princípio de que a moeda é neutra, só serve como meio de troca. Né? E aí, o que acontece? Né? Independentemente se a causa da inflação é supply ou demand, o único instrumento para combater a inflação num regime de meta, não é só o Brasil não, qualquer país, é a taxa de juros. O problema é que, no caso brasileiro em particular, eu estou fazendo uma coisa muito caricaturizada, uma caricatura, mas no longo prazo é isso que está acontecendo. O tripé foi instaurado em 99. Se você pega o que tem acontecido em 99 no manejo do tripé, é mais ou menos isso aqui. Suponha, vamos partir da famosa equação de paridade do juro, que diz que o diferencial de juros, a taxa de juros de curto prazo que a gente paga sobre a taxa de externa, refletiria a expectativa para 12 meses à frente de desvalorização do real mais o risco país. Para simplificar, vamos supor que o risco país é zero. Para simplificar assim. Vamos imaginar que eu estou num período de bonança, lá em 2004, 2005. A inflação caiu para a meta, a dívida PIB está caindo, o país volta a crescer. Mas aí as expectativas de inflação desancoram da meta. O que o Banco Central faz? Ó, como ele precisa de credibilidade e como o horizonte temporal para o alcance na meta do Brasil é muito curto, é um ano no calendário, assim, parênteses. Nós temos 27 países que adotam regime de metas. O Brasil é um dos poucos, junto com o Reino Unido, que só adota um ano. Os outros países adotam dois, três, alguns dizem médio prazo. Isso deveria ser mudado. Mas o Brasil adota um ano. Isso quer dizer o quê? Que se a inflação foi causada por um choque, o Banco Central está certo em aumentar os juros. Certo se ele está acompanhando a mecânica do regime. Mas o problema é por quê? Porque como o horizonte é um ano, ele acaba sendo forçado a aumentar os juros. Mas o aumento dos juros, numa economia agora escancarada a entrada e saída de capitais de curto prazo, né? Não é um aumento, é um ciclo de aumento, né? A gente sabe na experiência por quê? Porque o juro só se traduz para a queda da inflação e da expectativa de um lag temporal que demora de 6 a 9 meses. Então, quando o Banco Central aumenta o juro, ele tem que interferir na demanda agregada para ela cair, aí depois, de fato, a expectativa ancorar e daí a inflação, de fato, cair. Só que quando você aumenta esse ciclo de aumento de juros, o diferencial de juros aumenta. Quando eu estou no tempo, momento de bonança, o risco país está baixo, etc, etc, você atrai excesso, não só o suficiente para manter o equilíbrio do balanço de pagamento, mas atrai capitais externos em demasia, uma parcela substancial dele é de caráter especulativo curto prazista, e aí o câmbio entra o quê? Numa tendência de apreciação. Não é um ano, dois anos, é um ciclo de vários anos. Aí a apreciação do real faz o quê? Ajuda a ancorar a expectativa e trazer a inflação para a meta. Ou seja, no regime de metas, aparentemente, o Banco Central tolera a apreciação, mas ele não tolera a depreciação. Se tiver nesse interregno, aí você desestrutura o balanço de pagamento, porque a conta corrente dispara, como aconteceu no governo Dilma, que saiu, a gente estava com superávit terminando com 4,5% de déficit conta corrente, a inflação cai. Mas se houver no interregno um choque doméstico ou externo, qualquer que seja ele,
você vai ter uma desancoragem de novo de expectativa, o Banco Central de novo é obrigado, e uma depreciação do real ele não tolera, porque nem inflação acima da meta e nem a depreciação, que tem efeitos deletérios na estabilidade de preço. O que, que ele faz? Aumenta de novo o juro. Ou seja, o manejo do regime de metas de inflação no Brasil não tem no longo prazo assegurado nem a estabilidade de preço e nem o crescimento econômico. Logo, né, a título de conclusão, né, os economistas keynesianos mais radicais, com toda a razão, dizem: o que o país deve fazer para crescer e desenvolver e restaurar a mudança social é abandonar o regime de meta. Eu também concordaria, mas eu não sugeriria isso ao Brasil. Por que não se faz isso da noite para o dia subitamente? Né? Mas é possível você seguir o conselho da Janet Yellen, que era ex-chairwoman do Federal Reserve Bank, do Fed, que num artigo recente recomendou aos países que usam regime de metas de inflação que usem regime de metas flexíveis. Por exemplo, mais de um objetivo, mais de um instrumento. Por exemplo, duplo mandato. O Banco Central persegue não só a âncora inflacionária, trazer a inflação para a meta, mas também, né, reduzir a zero o hiato do produto, ou seja, o objetivo de pleno emprego. Né? Então, isso é perfeitamente plausível, por exemplo, se o Banco Central ampliar o horizonte temporal para o alcance, se ele, por exemplo, se explica que uma parcela substancial, né, do composição de IPCA é preço administrado, por exemplo, veja a política de preço da Petrobras, né, que é monopólios, né, no caso energia elétrica, etc. Você pode trabalhar com núcleo de inflação em vez de, né, inflação cheia e etc, etc. Uma política fiscal pró-cíclica não é irresponsabilidade fiscal, mas é a ideia de que você pode perseguir equilíbrio e superávit fiscal, até porque é necessário você fazer o ajuste para resolver o tamanho da dívida, no ciclo de expansão, para você ter policy space, espaço de política, para fazer política contracíclica keynesiana quando você tiver uma recessão, como a gente teve agora, não tinha espaço para fazer política contracíclica. E uma política cambial mais proativa por parte do Banco Central, como fazem os asiáticos, ou seja, evitar que o real entre numa tendência de apreciação. Mas a minha visão é bem pessimista, eu não vejo nenhuma linha no horizonte que caminhe no governo atual, dada a gestão, né, da composição do Ministério da Fazenda, que caminhe nessa direção. Mas não é só uma voz heterodoxa que está fazendo esse tipo de crítica. Já começam a surgir no Brasil vozes ortodoxas, ninguém menos do que o André Lara Rezende, vocês devem ter visto o artigo que ele publicou no Valor Econômico, né, em que ele usa a Modern Monetary Theory, ou seja, uma teoria monetária heterodoxa, né, que surgiu lá atrás, né, com o Abba Lerner, etc., e referendada pelo pós-keynesiano Randall Ray, para exatamente criticar o excesso de fundamentalismo fiscal e monetário da economia brasileira que interfere no processo catch-up. Ou seja, a gente costuma dizer que a política macro, né, é feita para lidar com o curto prazo, com o ciclo. Mas Keynes dizia com todas as letras que não existe curto e longo prazo. O curto e longo prazo em Keynes é uma coisa só, porque no curto prazo vai ter efeitos permanentes sobre o longo prazo, com a sua famosa frase, porque no longo prazo estaremos todos mortos. Obrigado. Me chamou a atenção você mencionar que o Banco Central deveria ter uma política mais ativa em relação ao câmbio. Na realidade, o Banco Central, ele, através daquelas operações de swap,
ele tenta controlar bastante, e aliás as operações de swap elas têm um custo fiscal, né, que nunca é muito explicitado. É, porque olhando as suas três recomendações, é, me parece que eu acho que a pedra no sapato mesmo é a política de controle da inflação. Eu estou convencida que é o regime de metas, entendeu? Porque eu acho que do ponto de vista do câmbio, como o câmbio é flexível, ele tem que flutuar, quer dizer, o que o Banco Central faz, o que talvez ele pudesse fazer é começar a discutir controle de capitais, que é algo que saiu da agenda e com essa nova orientação, né, de política econômica nunca vai entrar. Mas, é, então, enfim, polemizar um pouquinho em relação à política cambial e reforçar que eu acho que a política monetária que poderia ter mais ajuda. Mas é, lembra que quando o Banco Central faz swap, está referendando, né, o meu argumento anterior de que ele faz swap quando você tem uma pressão por desvalorização. Ou seja, na verdade ele é mais tolerante com a tendência à apreciação do, a ponto de que em 2011, vocês lembram, que o real chegou a 1,70 por dólar. E nós fizemos um trabalho econométrico para saber, para estimar o comportamento de longo prazo, e naquela altura o real deveria estar 2,90, olha só, né? Esse é um ponto. O segundo ponto, uma vez eu não tenho dúvida de que há uma tolerância no Brasil com a apreciação, não há dúvida, e você pode a forma mais digamos assim, a forma mais empiricamente popular de mostrar isso, né, quando você confronta, né, o Brasil com os asiáticos, você pega um número, vai pegando vários números da revista The Economist na última década, né, ela vai de 3 em 3 meses, ela publica o famoso índice do Big Mac, né, que é um indicador meio grosseiro baseado na paridade absoluta do poder de compra, né, de se a moeda está ou não apreciada. O que, que você vai ver? 10 anos que você vê o Big Mac, o Brasil está sempre com uma moeda, ou a primeira, agora mesmo, mas ao longo da década de 2000, ou a primeira ou a segunda moeda mais valorizada do mundo. Ou seja, eu até falava quando eu dei aula para os alunos de internacional, né? Aí estava lá, primeiro, Suíça ou Suécia, segundo, Brasil, pode uma coisa dessa. E aí lá embaixo, os países com moeda desvalorizada. Você não encontra um asiático com o preço do Big Mac mais alto do que os Estados Unidos. Esse é um ponto. Ora, mas aí a questão é, o que os asiáticos fazem? Inclusive, eu não sei responder, porque eu não estudei isso com muito detalhe. Eu conheço um pouco a Índia. Uma vez que eu fiz a apresentação, porque eu não fiz as sugestões, mas eu tenho a impressão de que o cardápio deveria ser, o que eu estou chamando de política proativa, o Banco Central efetivamente fazer um mix de políticas cambiais que combine, quando necessário, intervenção no mercado à vista, intervenção no mercado futuro, principalmente no mercado futuro, que é onde está o caldeirão da especulação. E, quando for necessário, fazer controle quantitativo de capital, como fez o Chile na década de 80 e 90. Uma vez eu estava numa conferência, acho que no México, e aí eu fui perguntar ao Guilherme Calvo, né, que é um economista internacional muito conhecido, ortodoxo, e aí ele comentou dizendo o seguinte, que país que quer fazer, que quer controlar o câmbio, né, evitar a apreciação com controle de capital, a ideia é, só dá para fazer se controlar todo o fluxo. Porque o ideal seria você, bom, vamos deixar os capitais bem-vindos, que é investimento direto, etc., e só aquela parcela que é para especulativo. O problema é que no Brasil, por exemplo, você tem uma rubrica que chama empréstimo intercompanhia, que as filiais de multinacionais captam das matrizes, mas não para investir, mas para aplicar
no mercado financeiro, no mercado acionário para fins especulativos. Então, nesse sentido, e além disso, o Márcio Garcia diz que os agentes têm N forma de triangular e bolar os controles. Uma vez eu comentei isso com o Cardim disse que não tem menor problema, porque se você diz, olha, entrou, você tem que ficar pelo menos um ano. Os capitais de longo prazo, que vêm aqui para montar uma fábrica, não vão estar preocupados com diferencial de juros nem com controle. Eu estou comentando essa história porque uma vez eu estava num debate, né, que estava o Marco Lisboa, e é o Marco Lisboa, eu fiz essa proposta e disse, claro, ele vai ser contra, ele dizia, não, a melhor política cambial é a política fiscal. A ideia, ele não está errado não, no sentido de que, de fato, se você tem uma política fiscal irresponsável, né, ou seja, que descuida da disparagem dos gastos primários correntes, principalmente com o pessoal, por isso que, né, não dá para você, tem a lei de responsabilidade fiscal, que você não pode gastar mais de tantos por cento da receita ali com o pessoal. Se você dispara, você está sinalizando para o mercado, entendeu, que é, o prêmio de risco para quem é devedor, que é o governo, vai aumentar. Então, quer dizer, se a política fiscal, né, ele é responsável no sentido de priorizar gastos, né, realmente de ter o público, infraestrutura, educação e saúde, né, você vai estar abrindo espaço, de fato, para o Banco Central reduzir os juros. O problema é que eu acho, ele não está certo, mas não está errado, mas eu tenho a impressão de, numa economia com nível de abertura de capital, conta capitais para o Brasil, isso talvez não seja sempre suficiente. Né? Então, eu coloco minhas dúvidas em relação a isso. Mas é possível, talvez teria que... A gente não tem esse experimento, né, no sentido de que se eu tenho uma política fiscal responsável, né, e pelo menos flexibilizar na direção que eu apontei o regime de metas, o regime de metas flexibilizar não é, de maneira alguma, você abandonar o regime e nem deixar de ter compromisso com a estabilidade inflacionária na meta. Mas é você dar maior espaço de política para o Banco Central não ter assodadamente que aumentar os juros, principalmente quando ele tem, né, um choque, por exemplo, de oferta, quando a inflação não é causada por excesso de demanda, como aliás foi a causa da inflação brasileira em 2015, que não teve nada a ver com excesso de demanda agregada. Foi choque de preço dos combustíveis, que foram realinhados num ano só, e choque cambial. Eu tenho dúvidas. E os países asiáticos, né, eu não conheço todos, mas eu tenho a impressão de que eles são mais pragmáticos com relação à gestão da política cambial nesse aspecto. Eu sei que a Índia é, né? Ou seja, a Índia ela sempre evita que o câmbio aprecie, ou seja, entre numa tendência de apreciação. De vez em quando você coloca um gráfico, você vai ver, às vezes, ali a rúpia indiana, quando você pega um índice de taxa de câmbio real abaixo de 100, sobre lá, às vezes ela está ali abaixo de 100, mas ela não vai naquela tendência de chegar a acumular uma sobrelação de 20, 30%. Por isso é que o Bresser, com toda a razão, o Bresser uma vez me falou assim, não, nós não temos problema de volatilidade só, porque a volatilidade é o que acontece em qualquer país. O país desenvolvido, ele não tem problema de câmbio, ele tem problema de volatilidade, aquela coisa, olha, a taxa de câmbio, ela fica orbitando ali, mais 100 menos índice real, mais 100 menos 100, mais 100 menos 100. Aí o Bresser, nós não temos só isso. A nossa volatilidade, na verdade, é um eufemismo para significar uma tendência quase que refreável de apreciação e junto com ela que é o acúmulo, que é a sobrevalorização. E isso acaba tendo efeito deletério sobre a produtividade, sobre a competitividade, sobre o crescimento. Boa noite, professores, tudo bom? Meu nome é Daniel, sou aluno do mestrado. Professora Carmen Feijó. Orientadora, desculpa. Professor André, eu acho que a dificuldade das perguntas advém do fato como você trafega entre
os assuntos que envolvem a macroeconomia brasileira e mundial e o desenvolvimento de maneira muito, muito fluida e acaba que a gente fica cheio de coisa na cabeça e não consegue formalizar e dividir as coisas e formalizar as perguntas. Mas eu acho que todo mundo aqui está muito fomentado com o que você falou e as suas abordagens. O que eu queria perguntar é que, na visão caldoriana, ou seja, do desenvolvimento a partir da indústria, Caldo escreve, no meados do século, uma indústria diferente da indústria atual, né? Eu imagino. A indústria atual, pelo que eu tenho lido, diante de um contexto de financiarização dos mercados, ela está muito mais imbricada. A questão financeira, ela está misturada, ela não é só uma fonte de produção, ela produz, mas ao mesmo tempo ela tem muito capital para ser investido em especulação, enfim. Como diante disso, e dentro da retórica ortodoxa do regime de metas e de atração de capitais, de atração de poupança, a mistura dessas duas coisas, a necessidade de atração de poupança com a indústria com essas características, diante de um cenário de estagnação, ou seja, em que a expectativa da demanda efetiva é muito baixa, ou seja, eu acho que essa combinação, como essa combinação ela pode ser revertida no sentido de sair desse ciclo vicioso que a gente está, da indústria muito focada na parte financeira e menos focada na parte produtiva. Ou seja, a produtividade viria da indústria, não só crescer a indústria, mas crescer a indústria naquele sentido caldoriano, no sentido de produzir produtos, mercadorias. Obrigado. Não, a pergunta foi ótima, muito boa. Eu não sei te responder como, né? Agora, o que eu sei, o pouco que eu sei sobre financiarização, né, me parece que não é um problema só circunscrito ao Brasil, mas é um problema mundial. Ou seja, as grandes empresas que capitaneiam hoje o progresso técnico no mundo, né, são empresas também que estão totalmente imbricadas com o processo de financiarização. Para você ter uma ideia, as economias centrais, elas estão patinando, na verdade, desde a crise de 2008, patinando, porque ainda não se pode dizer que você tem um processo de crescimento mundial, né, que está deflagrado e se sustentou. Inclusive tem notícias diariamente especulando que você pode ter uma nova, né, crise mundial e tal. E vejam que as empresas, as grandes empresas vão muito bem, obrigado, etc. Por exemplo, uma característica, né, depois eu vou tentar responder, ver se eu consigo responder do B1. Uma característica disso, que é curiosa, é que você vê, por exemplo, empresas, grandes empresas, eu estou me falando das grandes que estão na fronteira tecnológica, que estão entre as 5 maiores empresas globais do mundo, frequentemente indo para o mercado de ações da Nasdaq e comprando empresas delas mesmo para, né, inflar o preço. O que que é isso? É um caldeirão especulativo em função do benefício delas próprias. A questão é, se lá elas estão financiarizadas e se aqui estão, por que que, uma coisa muito curiosa, é que nós estamos assistindo ao limiar do que vem a ser chamado de quarta revolução industrial, que é aquela capitaneada pela conjunto de indústrias de quarta geração, inteligência artificial, etc. E eu vi, eu não estudei esse assunto ainda, mas eu tive no Chile para um ciclo de conferência na CEPAL, e uma das maiores autoridades em inovação, que é o Mario Timoli, que é um economista schumpeteriano brilhante, fez uma exposição
em que eu não sabia dessa informação. Eu sabia que está havendo um processo de transição, mas ele fez uma informação que me deixou surpreso. Essa nova revolução industrial que está em fase de embrionária e que vai decolar e dar tônica do crescimento das próximas 3-4 décadas e que implicará a destruição de empregos em vários setores, segundo ele, gestou no período pós-crise de 2008. Ora, então, você mais uma coisa a reforçar a ideia de que você está jogando para o chão a tese keynesiana e schumpeteriana de que a busca de inovação depende da demanda esperada. Ora, se a demanda esperada está basicamente rastejante no pós-crise, por que que essas empresas estão se adiantando? Ah, eu só tenho uma resposta. Elas são tão poderosas do ponto de vista econômico, tecnológico e financeiro, e talvez a financiarização contribua para elas financiarem com recurso, com funding próprio, essa busca de inovações, que a própria rivalidade competitiva entre elas no espaço global está fazendo com que elas se adiantem, né, à demanda, e aí aparentemente está sendo uma busca de inovação, né, totalmente capitaneada pela oferta. Por isso que eu não gosto, se você me chamar que eu sou economista desenvolvido, também eu sei, mas eu sou um economista totalmente mix, ou seja, se tiver alguma coisa neoclássica realmente que seja interessante, né, eu sou muito pragmático nesse aspecto, eu não vou jogar o bebê junto com a água fora do banho. E talvez no caso brasileiro, né, a gente não tenha, infelizmente, essa substância, ou seja, as empresas aqui talvez entrem no canal de financiarização passivamente, muito mais como uma espécie de não tem outra alternativa do que, né, as empresas globais, essas aqui que eu estou me referindo. Ou seja, não há, aí eu acho que você tem que realmente engendrar algum tipo de política econômica, em especial macroeconômica, que leve as empresas de fato a pararem de jogar uma parte dos seus fluxos de caixa até de forma defensiva, né, atitudes, vamos chamar assim, tipicamente especulativas e curto-prazistas. Mais alguma? A última? Desculpa, porque eu cheguei tarde, então eu não peguei muita coisa. Mas, relacionando a questão da política macroeconômica e o outro tema, que é a industrialização, como vocês veriam a questão do projeto de indústria para o Brasil? Porque, pelo que eu me lembro, o governo Dilma, quando fez aquela nova matriz, que não foi bem clara, não explicava muito bem, ninguém sabia muito bem. Nova matriz econômica? Isso, que não deu certo. Mas como seria um projeto de indústria do Brasil hoje? O impacto que isso poderia ter? Olha, já relacionando tudo isso. Então, veja, uma coisa. Não sei se eu vou te dar uma resposta definitiva para isso, mas uma pergunta que eu tenho me feito, na verdade eu fiz e respondi essa pergunta num artigo que vai sair no livro que a Carmen vai editar, organizar ano que vem pela Elsevier, né? Na verdade, exatamente sobre política industrial. Tem um economista de Brasil, da UNB, chamado Jorge Arbache, que ele é um obcecado. Não, agora não adianta você pensar em indústria, que nós estamos na economia de serviço. Ou seja, no sentido de que toda grande mudança que está ocorrendo e vai ocorrer no processo inovativo global provém do setor de serviço. Ou seja, o Silicon Valley, então a gente chama de indústria, as TICs, né, de tecnologia, de comunicação e informação. O problema
é que eu não me convenci ainda que essa indústria de serviços, tradables, software e todas as demais ligadas à indústria de tecnologia da informação e comunicação, elas fiquem totalmente dissociadas do processo fabril propriamente dito. Então, esse é um ponto. Né? Então, a primeira coisa é, não há dissociação entre o setor de serviços de tecnologia de ponta com o setor manufatureiro fabril propriamente dito. Quero dizer o seguinte, a Apple, é verdade que ela não fabrica um aparelho, iPhone, iPad, iPod, eu chamo que a gente chama de Apple Family. É tudo produzido por grande empresa multinacional, terceirizada, só que terceirização. Empresa de pompa não pode chamar assim, né? Tem que ser um nome mais pomposo, outsourcing, né? Que faz em nome da Apple. Tá ok. A Apple não está preocupada com o sistema processo fabril, porque o grosso, né, do lucro que ela capitaneia vem, né, da recuperação de todo o investimento sunk cost que ela terá feito em engenharia de projeto. É verdade. Só que, embora seja Celestica, várias grandes empresas, também não é pequenininha, são grandes empresas que fabricam o iPhone, que fabricam o iPad, que fabricam. Só que elas não fazem isso, tipo assim, a Apple vai lá e dá lá a decodificação, ó, o aparelho tem que ser esse chip, essa combinação, e ela decide, não. A Apple manda para a China, frequentemente vai em equipe de engenheiros, gente do processo fabril, para inspecionar o processo fabril, porque ela não quer se desconectar do processo de fabricação propriamente dita, sob pena de ficar para trás no processo de competição global com os competidores dentro desse grande oligopólio global. Então, aí tentando tangenciar a sua pergunta, a pergunta que eu me faço nesse artigo, que é, na verdade, tem exatamente essa, uma proposta de política industrial para o Brasil. Na verdade, o que eu coloco é que eu faço uma matriz, né, do sistema manufatureiro e vejo nessas indústrias que vão capitanear a chamada quarta revolução industrial, o que pode ser estabelecer sinergia e ser incorporado em cada segmento dos segmentos industriais que eu considero prioritários. Ou seja, numa palavra, o que eu quero dizer é que não, se é verdade que você não pode, em qualquer desenho de política industrial e tecnológica no Brasil, desprezar essas mudanças que estão em curso e que vão ser, inclusive, mudanças que vão colocar em risco o emprego propriamente dito, é justamente para defendê-lo que você precisa ver exatamente em que você pode acoplar, né, cada segmento, digamos, mais sofisticado do setor industrial fabril propriamente dita com os segmentos de serviços que estão lançando as inovações que vão dar a tônica dessa nova revolução industrial, para que mediante o crescimento, né, dos segmentos industriais como um todo, você possa ter condições inclusive de gerar emprego nos segmentos que não vão ser, digamos, afetados por essas mudanças radicais. Não sei se foi isso que você perguntou, enfim. Aí não me lembro. Vai sair o livro ano que vem. Já esse ano, né? No meio do ano. Tá? A presença da mesa, né? E por favor visitem o site do Centro Celso Furtado, vocês vão encontrar muita coisa interessante lá, porque essa é a missão do centro, né? É divulgar e promover e apoiar na medida do possível esse debate sobre desenvolvimento econômico, um tema tão caro para o nosso país, né? E tão necessário a reflexão, principalmente dos jovens, né, que estão se formando aqui, serão os futuros economistas. Então, gente, obrigada. Obrigada, André. Deixa eu só fazer uma coisa.
Eu também quero agradecer a presença de vocês. Eu, como professor da casa, estimulo a que vocês participem sempre que tiver seminários na casa dos seminários. É claro que vocês não têm culpa, porque o ideal seria que nós aqui organizássemos um seminário pelo menos por mês. Na pós-graduação tem. Inclusive, eu acho que a pós-graduação deveria fazer aquele seminário que vocês costumam apresentar, uma vez por mês, etc., estender para casa para eventuais mais interessados da graduação. Por quê? Uma coisa que a gente observa quando vai fazer visita à universidade estrangeira, nos Estados Unidos, ou na Inglaterra, ou na França, é que é um seminário quase toda semana. Eu fui convidado há 2 meses atrás para fazer uma apresentação na New School for Social Research em Nova York. E estava lotado a sala, e não só de alunos, como professores da escola. Ou seja, então essa participação, mas depende da gente, não é de vocês, mas eu acho que isso também faz parte, talvez seja até muito mais enriquecedor do que, né, ficar assistindo aquelas aulas formais, né? Vocês foram meus alunos, eu fico às vezes tentando, né, me esforçar para fazer alguns workshops, mas o conteúdo programático da disciplina é tão grande que não dá, infelizmente, para fazer, né, mais do que isso em sala. Mas o ideal seria, né, mais seminários. Muito bem, obrigado a todos, a vocês que nos estimulam, e especialmente ao professor André Nassif pela sua brilhante exposição e brilhante participação aqui. Obrigado a todos e a nossa coordenadora, que é fundamental. Obrigado a todos e especialmente à Universidade Federal Fluminense.